Olá, pessoal. Vamos junto comprar picanha hoje? Nós encontramos aqui uma picanha em promoção. Quanto é que tá o quilo da picanha na tua cidade aí no Brasil? Eu não tenho a menor ideia. Quanto é que tava a última vez que tu viu lá no Brasil? 70. Isso, um ano atrás, né? Quanto é que tá o quilo da picanha aí no Brasil, na tua cidade? Me conta. Bom, eu vi aqui um post, uma promoção. Deixa eu mostrar. Tava por R$4,99, que é a libra. Este aqui. Libra é o quilo bem. 470 gramas. 470 gramas. Então, faça uma conversão aí, não sei. E aí, tá consideravelmente abaixo do valor que normalmente tá aqui. Nós pagamos na Seabra R$6,99, R$7,99. E vamos ver qual a qualidade também, né? Vamos lá, nós nunca fomos nesse lugar, primeira vez. Se tu pegar só o bife cortado no Walmart, tá 9 dólares a libra. É? 9. Eu sei que eu já fiz essa conta antigamente e seria mais ou menos a mesma coisa, ou até um pouquinho menos, fazer bife com a picanha. Então, comprava normalmente a picanha para fazer bife. Só que a Seabra não é pertinho de casa, então nós acabamos comprando no Walmart, que é perto de casa mesmo. Mas compensa, assim, comprar a picanha para comer bife de picanha ou é do bife normal que você encontra no mercado. É uma meia hora de casa, é mais perto aqui de Hunter's Creek. Mas se a carne for boa, compensa, né? Como é que é o nome? Ah, deixa eu ver aqui. Tu já viu? Não, por aqui. Pelo GPS. Tô até sentindo cheiro de carne, acho que já é psicológico. Não, até mesmo. Ah, é, ali, ó, tem uns restaurantes. Como é que é o nome? Ah, esse aqui, ó. Esse aqui. Carniceria. Carniceria? Aham, é hispano. É, vou perguntar de onde eles são. Eu até falei pro Edson, e se forem uruguaios? Uruguai é a melhor carne, melhor churrasco da vida, nós comemos no Uruguai, né? Sem dúvida. Nós já comemos na Argentina também, mas o Uruguai é o melhor churrasco da vida, a carne deles. Ah, é aqui. Ah. Pode passar. Cheirinho. O que temos aqui? O que, que é isso? Arepa? Isso aqui é arepa, será? O que é isso? Argentina. Ah! Picanha argentina! Ah, olha isso, isso é caro! Olá, tudo bem? Venimos para a picanha? ¿Cuál de tantas? Tengo muchas, prime, guayo, angus. Esta de la promoción. ¿Promoción? ¿Qué se dice? Promoción. ¿Promoción? Olha só essa carne. Tá bonita, tá bonita. Picanha. Olha essa picanha aqui, 22 dessa Wire. Essa aqui é super cara. Essa carne tava R$200 no Zafre, um pedacinho. Sério? Não, não é possível. R$200 aqui, 23 dólares. Pela promoção. É picanha brasileira ou brasileira? Não, americana. Americana? Ah. Ó, sim. Tem do Brasil aqui, R$8,99. Aqui tem por R$7,99 também. Picanha Angus, R$9,99. R$12,99. Olha a validade, se tá tudo bem. A gente tem tanta coisa boa aqui. Ai, comida hispana é tão boa. Salsa de arroz e cilantro. Ó, carniceria, muito boa. Gostei. Ó, mesinha igual a nossa.
Muito legal o ambiente aqui. Tem carnes variadas, comidas boas. Ah, aqui temos... Esqueci o nome. Como é que é charcoal em português? Como é que é o nome disso aí? Carvão, carvão. Aqui temos carvão, carvão. E aí? Indeciso. Pegar mais alguma coisa? Ah, tem umas coisas bonitas. É, aproveita para pegar e levar para casa e para a gente congelar também, se for o caso, né? Cachapa. Los Andes. Ai, sério, que coisa boa isso aí. Queijo de mão. Oh, comida dos Andes. Tem chimichurri. Tem chimichurri. Ai, que maravilha. Ai, gente, olha só essas coisas boas. Ready to cook. Da Venezuela. Ai, esses enroladinhos. Meu senhor, coisa boa. Pão de queijo isso aí? Isso que parece uns cocô. Ai, olha só, bolinha de queijo, senhor. Pequenos de queijo. O que que tu vai provar aí? Fresh cheese from Venezuela. Nossa, claro que queremos. Claro que queremos. Eu tava dizendo aqui, ó, eu tava tentando traduzir cassava. Porque eu tô tentando pensar em três línguas. É yuca em inglês, cassava em espanhol e mandioca ou aipim em português. Ainda tem que traduzir para o português, que tem... Forma a região do Brasil, chamam coisas diferentes, a mandioca. Ai, esses queijos aqui estão tão bonitos. Sério, que lugar maravilhoso. Amei. Hambúrguer de picanha. Ai, gente, que coisa maravilhosa. Assim, o açougue da vida. Amei. Eu vi sempre aqui, vale a pena. Será? Parece? Vamos perguntar. Ah, gracias. É maravilhoso, gente. Coisa maravilhosa. Delicioso. Delicioso. Como se diz meu genro? É, my son-in-law. My son-in-law is from Venezuela. Yeah. Cunhado, em espanhol. É cunhado. Não, não é cunhado. Não, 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 genro. Em português? Genro. Genro. Não, cunhado em espanhol? Yeah. Não, it's cunhado your, em... Is your sister-in-law? Yes. Cunhada. Não, não, my daughter-in-law. No, son, it's son-in-law. My daughter-in-law. Son-in-law. Traduzir rápido son-in-law é confuso tanto para quem fala português como para quem fala espanhol, porque ao pé da letra é filho na lei, que não significa nada em nenhum dos dois idiomas. Então, tanto nós como os hispanos, às vezes precisamos fazer alguns cálculos mentais para conseguir descobrir o que é. Yes. Yerno. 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 Sim, é parecido. Mortadela. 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 Yeah, we live here. Olha que bonitinho. Ah, não se vende. Não se vende. Instagram. Essa é a propaganda para os amigos. Tem um canal em YouTube e vou fazer, vou falar. Também. Se chama para seguir. Gracias. Lares e lugares. Lares e lugares. Yeah. Já lo vamos a buscar. Vamos mostrar o que nós compramos aqui. Ah, não. Puede estar hasta el domingo sin refrigerar. Ah, okay. Si llega el domingo y no se lo han comido, lo refrigeran. Ah, sí. Pero solo para saber, ¿cuánto cuesta una de estas? ¿Solo una? Solo para saber el... vamos para nos ver aquí también. 17 dólares. Here is cheaper than... Yeah, it is. It is. En Brasil es muy caro. Nuestra própria moneda, picanha, sim, é em Brasil, sim, é muito caro. O problema é a moneda. Sim. Temos carne wagyu, angus. É
festa em Brasil, vai quilo, custa como $50. Wagyu? Yes. Depend for the level, you know. Ah. I have level 4 is $24.99 per pound in Bicanha. Tomahawk is $39.99 per pound. In where are you from? United or no, Japan? This is Japanese. Japanese. Pero dijiste que tiene este Wagyu. Yagu. I don't know. Wagyu en español. Ah, Wagyu. Sí. Wagyu. And in English is Wagyu. Wagyu. Ahí en Brasil lo mismo. Sí. Y este cuánto cuesta? ¿En Brasil? Sí. 200, 300. Ah. Então é caro aqui também, né? Temos que falar em espanhol, em inglês. Sim! Como te chamas? Angie. Angie. Muitíssimas graças, Angie. Muitas graças. A ver, tem que ver o canal do YouTube. Primeiríssima vez que viemos pelo anúncio. Inclusive, estávamos com medo desse preço, né? Nós pensamos que tipo de carne vai ser essa, né? Mas o lugar é bem, assim, bem apresentável. Amamos, super simpático. Indico, viu? Indico. É perto de Hunter's Creek. Aqui, ó. E era isso. Então me contem aí quanto que tá a picanha aí com a cidade. Até mais então. Tchau, tchau. Dá tchau, criatura. Just give it a shot. Oh, we're halfway there. Oh, living on the pre- No! Tu tá prestando atenção na letra? Não. We got each other, and that's a lot for me. Just give it a shot. Oh. Tipo assim, vivendo do resto. Prestou atenção na letra agora? Não. Eu aqui cantando, tentando dar uma mensagem pra ele. Mas não ouvi nada.